Galera, hoje quero trazer para vocês um vídeo bem rapidinho, não vai ter facecam, vai ser rapidinho mesmo, mas para informar vocês de uma notícia muito boa para quem gosta de Need for Speed. Acredito eu que todos vocês gostam de Need for Speed, porque o meu canal é bem focado em jogos de corrida. Já fizemos séries aqui de vários Need for Speed, Underground, Most Wanted, Carbon. E a notícia que está circulando aí na internet é o seguinte: vocês conhecem o Tom Henderson? Ele é um jornalista aí, insider, e ele é conhecido por vazar jogos da EA Games. Na época ele já vazou informações do Battlefield, de Star Wars, e recentemente ele fez um tweet escrito o seguinte: a EA Games espera que o Need for Speed da Criterion Games seja lançado em setembro ou outubro deste ano de 2022. Ele também disse que o desenvolvimento do Need for Speed teve que ser interrompido, né, no verão de 2021, pois a Criterion Games precisou ajudar no desenvolvimento do Battlefield 2042. Além disso, tem alguns sites que falam que em junho deste ano, a EA deve se pronunciar oficialmente e lançar um trailer ou um gameplay deste novo Need for Speed. Eu não sei se você se lembra, cara, mas em 2020, a Criterion Games mostrou um pequeno teaser, né, de como tá ficando os gráficos do novo Need for Speed. É um videozinho muito curto, cara, deve ter uns 20 segundos, mas dá pra ter uma noção de como ia ficar os gráficos dos carros e tal, né? Criterion is known for how their games feel. From superior physics to nuanced details of gameplay, this team hand curates the moment-to-moment experience. Assim, cara, na minha opinião, se o Need tiver realmente aqueles gráficos daquele pequeno teaser, meu parceiro, vai ser louco demais. Se ficar também na pegada do Hit, com aquela customização, né, cara, bem estendida, mano, no Hit dá pra fazer muita coisa. Rebaixar o carro, mexer na cambagem, trocar o pneu, aerofólio, body kit. Se eles colocar o que o Hit tem de customização, ou até um pouco mais, meu parceiro, você é doido, né? Vai endoidar, mano. O que a gente tem de informação até agora é isso, mano. Não tem muitas imagens, não tem gameplay, não tem nada. Tomara que a EA, a Criterion, revele logo pra gente isso aí, né, cara? Tudo bem, junho tá perto? É, nem tanto, né, mano? Nem tanto. Tamo no começo do ano ainda. Mas vocês estão ligados que eu sou ansioso, né, velho? Então, tomara que eles revelem antes. Mas calma, calma que tem mais ainda. E se eu falar pra vocês que nesse ano não vai ter só um Need for Speed, mas sim dois Need for Speed, sério. Que? Porém, um vai ser pra consoles, né, esse que eu acabei de falar pra vocês, que vai ser lançado ou em setembro ou em outubro, diz o Tom Henderson, né? E o outro vai ser um Need for Speed online pra celular com mundo aberto. Sério, mano, pra Android e iOS. Também não temos muita informação sobre esse jogo, mas recentemente vazou algumas informações aí. Parece que tinha uma vaga pra trabalhar na empresa Team Studios e lá tava o nome do jogo: Need for Speed Online Mobile. Pra quem não sabe, essa empresa é a mesma que fez o Pokémon Unite. Então assim, eu não tô tão ansioso pra ver esse Need for Speed de celular, e sim o do console. Isso porque eu não sou muito fã de jogo de celular, tá ligado? Aqui no canal mesmo é difícil fazer um gameplay de jogo de celular, né? Mas se for bom, cara, vai ter série gameplay dos dois Need for Speed aqui no canal. Temos que esperar pra ver, né? E claro, esperar também o anúncio oficial da EA, né? Porque isso aqui até agora é só o Tom Henderson falando, é só, né, vazamentos. Não tem nada ainda confirmado, rapaziada. Mas fica tranquilo, assim que a EA revelar alguma coisa, soltar alguma coisinha, eu venho aqui e aviso vocês com mais um vídeo. Não esquece de comentar aqui embaixo o que você espera desse novo Need. Você queria mesmo um novo Need for Speed? Ou talvez um Need for Speed remasterizado? Ou um remake, talvez, do Most Wanted, ou Carbon, ou Underground? O que você queria, afinal? Deixa aí nos comentários. Eu, particularmente, acho que o jogo vai ser bom, porque, mano, faz um tempinho que tá sendo desenvolvido, né? E por aquele pequeno vídeo, né, que a Criterion mostrou, eu acho que vai estar muito da hora esse novo Need. Já o do mobile, eu não sei, mano. Eu acho que não, mas isso é a opinião minha. Mas deixa aí nos comentários. Ah, e não esquece também de deixar o like aí. Me segue também no Insta, que é @igãoandradeplay. E na segunda-feira já voltamos ao normal aí com a série do Restaurando Clássicos. Valeu, rapaziada. Até mais e fui!